O leopardo é um felino extremamente forte e habilidoso. Um adulto pode pesar entre 30 a 90 quilos, com uma mordida que possui uma pressão de aproximadamente 50 kg força. Ele usa a sua imensa força e transporta a sua presa para cima de uma árvore para atirar do alcance de outros predadores, como os leões e as hienas. Um leopardo consegue carregar animais 6 vezes mais pesados do que ele. Aqui no YouTube é possível encontrar vídeos que mostram os leopardos invadindo residências de pessoas e atacando seus pets. E se um desses pets fosse um pitbull, o que aconteceria se um leopardo desse de caras com um pitbull? O pitbull é uma raça de cão destemido e inteligente, podendo pesar entre 13 e 34 quilos e possuir entre 43 e 53 centímetros de altura. Na realidade, são um dos cachorros mais fortes de sua categoria de tamanho e foram criados para proteger o gado e, portanto, são animais poderosos. O pitbull ocupa a 8ª posição das mordidas mais fortes entre os cães, 235 PSI, que equivale a 16 kg força, ficando atrás do pastor alemão, que possui uma pressão de 238 PSI. Mas afinal, pitbull versus leopardo, quem levaria melhor? Bem, a estratégia de caça dos leopardos é se aproximar sorrateiramente da presa e dar um bote fatal direto no pescoço. Com uma única patada, pode provocar feridas graves em suas presas. Isso significa que se um leopardo conseguir se aproximar sorrateiramente de um pitbull, sem que o cão perceba a presença do felino, o ataque do mesmo pode ser fatal para o pitbull. Mas estamos falando de um pitbull grande e forte. E se o pitbull percebesse a aproximação do felino e ficasse cara a cara com o leopardo? É importante lembrar que o leopardo usa a sua aguçada audição e ótima visão para localizar suas presas. Ou seja, o felino não ataca qualquer presa, mas sim aquela que ele ser mais fácil, como um animal ferido, fraco ou idoso. No caso de um pitbull, o felino não hesitaria em atacá-lo, pois o cão é menor em tamanho, força e peso. Isso significa que um pitbull não seria páreo para um felino selvagem. Mas um leopardo ferido é uma presa fácil para outros predadores, pois ele necessita caçar para sobreviver. Os leopardos atacam cães domésticos por causa da intervenção do homem na natureza, levando os felinos a procurar alimentos em casas.